Dia, coronel. Nos segue as marinhas apresentando a tropa, sem novidade. Tropa apresentada, tropa meu comando. Senhores, boa noite. Nós estamos retornando aí de uma semana de férias remuneradas, né? Nosso subcomandante aí tá à frente de tudo que precisa ser feito. Subcomandante J aí tá à frente de tudo que precisa ser providenciado. Então, a única coisa que o COP tem que se preocupar é em vestir a farda preta e fazer vagabundo tremer aqui nessa cidade. Né? Todo mundo se representou. Era de ciência de todo mundo aí que quem não se representasse seria desligado. Ou seja, se todo mundo se representou é porque todo mundo sabe o valor que tem e o que fez para chegar onde chegou. Nós tivemos uma reunião de oficiais aí para deliberar algumas coisas. Vou passar algumas informações para vocês inicialmente, outras não há necessidade de ser compartilhada com o grupo de graduados nem com os praças. Como eu sempre digo, todo mundo se acha merecedor de louvores, né? E mesmo que o senhor seja merecedor de louvor, o nosso roleplay extremo aqui já todo mundo sabe como é que funciona. Tem que haver a necessidade da existência da vaga para que haja a promoção. Então não é raro a gente fazer eventos de cerimônia de formatura e alguém ficar magoado e chorar. Então quem for ficar magoado e chorar, chore na cama, que é um lugar quente e macio. E quem tiver insatisfeito, como sempre, as portas saídas são as mesmas de entrada. Então, é com muita honra aí que eu vou convidar para vir à frente aí o segundo sargento master. O senhor pode vir à frente, sargento master. Muita honra aí, o senhor vai ser promovido a sargento mor aí, o maior sargento da corporação. Tenho certeza que o senhor não tem nenhuma dúvida quanto às responsabilidades de sargento e de orientação da equipe. Tenho certeza que o senhor não tem nenhuma dúvida quanto à sua. Aliás, se eu não tenho nenhuma dúvida quanto à sua conduta, o senhor não deve ter menos ainda. Mas se, Positivo. mesmo assim, se houver alguma dúvida, o senhor tem equipe de tenentes para orientá-los, tá? Com relação É às certo. mudanças de tag, essas coisas aí, o comandante J ele resolve depois. Quem for sendo. Pode se posicionar aqui ao lado da bomba aqui. O tenente Cabral vai ficar encarregado de dar as boas-vindas para os novos graduados aí. Nós temos mais uma vaga aí de terceiro sargento que vai ser ocupada pelo Cabo Castela. Cabo Castela, o senhor pode vir à frente e apresentar o comando. Parabéns aí pelo seu empenho, pela sua dedicação. A partir de hoje, o senhor vai ser graduado a terceiro sargento. O senhor já passou pela formação com os oficiais. Creio que o senhor já está em tempo de assumir mais responsabilidades. O senhor vai ter uma função especial que vai ser a de supervisionar os próximos recrutas no turno da tarde. Né? Nós temos aqui no RH da COP, aí no setor de recursos humanos, um registro que o senhor frequenta, o senhor presta bastante serviço no turno da tarde. Então, além da responsabilidade de assumir uma patente de terceiro sargento, o senhor vai ter uma responsabilidade maior, que é participar da supervisão dos novos recrutas que virão, que logarão no período da tarde. QSL, Cabo, Sargento Castela. Sim, senhor. Pode se sentar em forma ali. Eu preciso saber se o soldado Ryan se encontra, o cabo Ryan se encontra. Se Senhor, apresenta aqui na minha frente aqui e eu quero 30 flexões contadas. senhor, senhor, senhor. Cabo Raça apresentando. Cabo Raça apresentando. Cai de boca e paga 30, vamos. Vamos lá. Você tá Dois, falando do dois, três, jogo, demônio. Bisonho, fala no teste, bisonho. três, sete, oito, nove, Aperta a dez, cabeçote, você tá falando do onze, jogo. onze. Já apertei, senhor. Vamos lá de novo, senhor. Treze. Sala do teste, seu bisonho. Tô conseguindo, senhor. 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Aí, 23, peraí. Cansou? Não, negativo, senhor. Vai, Então vamos lá. continua, mocorongo. 24, 25, 26, 27, 28. Só fazer mais um pouquinho. 30, 31, 32. Aí, senhor. 33, ó. 34, 35. Pronto, senhor. Sabe qual é o seu problema, Raia? Negativo. O seu problema é justamente esse. Você não faz o que é mandado. Eu não mandei você fazer 35 nem 36. Eu não pedi uma a mais. Eu mandei Perdão, você senhor. fazer 30. Então você vai fazer 30. Sim, senhor. Pode começar. Vai, então. Um, dois, Faça essa três. porra dessa flexão direito, Ryan. Antes que eu perca a paciência com você, rebaixo você pra recruta. Opa, deixa eu fazer de novo. Vamos lá. Um, Contando. dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 9, 30. Então o senhor é capaz de cumprir uma ordem clara, direta e objetiva, Cabo Raia? Quer ser isso? Você... O senhor já parou para pensar o que que falta? O senhor já fez alguma autoavaliação para se questionar o que que falta para o senhor ser um sargento ainda? Ouvi mais, senhor. Ouvi mais. Uma boa resposta, senhor Raia. Considero essa uma boa resposta para a pergunta. O senhor fala demais. O senhor fala demais quando não é necessário. O senhor não leva o roleplay ao extremo como é necessário. Por isso, o senhor viu muitos dos que chegaram depois do senhor galgando posições e o senhor foi ficando para trás. Só que, pelas suas palavras de hoje, pela reflexão que o senhor fez hoje, eu vou considerar que o senhor está amadurecendo não só na idade, mas também no espírito e na hombridade de policial. E eu não quero me decepcionar com a decisão que eu vou tomar a partir de hoje, porque eu estou assumindo. Chegou. Meus Forma aí no formando. quadrado aí. Bora, sargento. Forma seus bisões. Mas eu quero vocês em formas cegas. Abre o mapa aí e vê onde vocês têm que ficar. Arma nas costas. Pra Quando onde? passar o efeito, eu quero ver a tropa em forma. Bora, Ryan. Bêbado, bora, bêbado. Pra onde? À direita, bêbado. Aqui, ó. Bora, bêbado. Direita ou esquerda? Minuto aqui que. Deu lag ali. Dá dois passos pra frente, hein? Dois passos pra frente? É. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Mais um pouquinho, vira pra sua esquerda. É psicológico, todo mundo informa. Vira pra esquerda. Bora, caveirão. Atrás de mim. Forma, tenente. Merecedores aí dessa graduação.
certeza que vocês não vão decepcionar aí. Espero cada vez mais a dedicação que vocês sempre mostraram aí pra nossa corporação. Obrigado. Pera. Caveira. Coronel, a tropa tá em forma aí, acho que merecedor de uns... uma salva de tiros aí, eu acho. Com certeza, os oficiais aí tem fogo liberado. Eles são simplesmente a melhor copy do life brasileiro. São admirados por muitos, odiados por tantos outros, mas são os melhores policiais do Arma 3. Os melhores policiais do life brasileiro. É uma honra estar à frente, estar ao comando dessa tropa. Atenção, pelotão. Pelotão fora de forma. Caveira. Caveira. Já dizia o nosso querido personagem do desenho animado, Homem-Aranha: com grandes poderes, grandes responsabilidades.